uma situação muito difícil, muito sofrimento, muita angústia. O tempo passa e a gente não tem uma resposta. Isso aumenta cada vez mais a dor, o sofrimento. E a situação está muito tensa, é muito triste, né? Eu quero até agradecer o apoio dos amigos, dos povo aqui da cidade que tem nos apoiado, né? E, inclusive, igual você viu, não são todos que respeitam a dor das pessoas, infelizmente, né? O motorista veio em alta velocidade, quase atropelou aqui pessoas que estão aqui para nos ajudar. Mas o doutor Antônio acabou de passar e ele conversou comigo, me perguntou o que está acontecendo. E ele prometeu para mim que vai fazer uns contatos agora e vai estar ajudando a gente. E é isso que a gente precisa. A gente quer uma resposta. A gente quer encontrar ele. Toda família tem direito, né, a ver o corpo do familiar, do nosso ente querido. Nós queremos ele de volta para nós. Nós queremos ele. É isso que a gente quer. A gente quer que encontre ele. A gente quer que alguém libera para um mergulhador entrar e encontrar ele. É o que a gente quer, porque o sofrimento está muito e cada vez aumenta mais. Oi, Irene, e os populares, né, tinham pulado na água ontem, pulou na água hoje também ajudando, né, Irene? Sim, inclusive eu entendo, né, a questão dos bombeiros de pedir para a população não entrar na água. A gente sabe que é um risco, pode, né, acontecer outra tragédia por causa disso. Eu entendo a situação dos bombeiros, mas o que a gente quer é um pouco mais de apoio. A gente quer que eles façam mais do que estão fazendo.